Você se lembra do nosso casamento? Sim. De você era a noiva mais bonita que eu já vi em toda a minha vida. De toda la mia vida. Ti amo. Anche io ti amo. In giro per il mondo pochi crociarono i miei occhi. Dispersi ho trovato per la strada che rifacevano i miei sogni, che rifacevano i miei sogni. Você acha mesmo que essa situação pode piorar, Augusto? Acho. Eu acho, senhor meu sogro. Eu fico muito preocupado com esse dinheiro que o senhor botou lá naquela casa bancária do senhor Francesco Magliano. Por que que você está me dizendo isso? Porque outros bancos já quebraram com essa situação toda. Mas será que aquela casa bancária também vai quebrar? Eu não sei, senhor Gumercino, mas se eu fosse o senhor, eu botaria as minhas barbas de molho.